Salve, salve, alunos! Agora a cobra... A porca vai torcer o rabo. Como é que é? A porca vai torcer o rabo. A porca vai torcer o rabo. É isso mesmo. Bom, hoje, na aula de hoje, nós temos 20 minutos apenas para poder fazer uma revisão para a recuperação. Você que não conseguiu passar na prova, na avaliação... Agora nós vamos fazer uma revisão para recuperação, tá bom? Então procura notar. Professor, o que, que de fato vai cair? Rapaz, é tudo. Essa revisão de 4 conteúdos que eu vou passar para vocês aqui, não significa que vai cair só esses conteúdos, mas toda a unidade. Eu deixo isso muito bem claro para o aluno, porque se você falar só de um, ele quer que caia só de um. Não é assim. Eu estou falando de 4, mas é para resumir o que foi a primeira unidade. Se eu não me engano, a primeira unidade foram 15 conteúdos. Então, irá cair os 15, tá bom? Fique ligado, joga na tela, acompanha comigo aí. É isso daí, ó. Revisão de recuperação. Nós iremos falar sobre a aula 8, a 9, a 10 e a 11. Que é o Real Forte e Preciso da Beira, os trabalhos da Estrada de Ferro Madrão Amoré, doenças e epidemias no Vale do Guaporé, a resistência escrava no Vale do Guaporé. Tá bom? Bom, na aula que fala sobre o Real Forte e Preciso da Beira, eu tenho aí a construção, o objetivo dessa construção e a mão de obra que foi empregada para construir o Real Forte. Certo? E nisso... Olha só, os preparativos para a construção da Fortaleza Príncipe da Beira se deu, então, aí no dia 19 de abril de 1775, certo? A pedra fundamental, ela foi lançada no dia 20 de junho de 76, basicamente um ano após a construção. E por quem foi lançado? Por Dom Luiz de Albuquerque de Melo Pereira e Cáceres. Ele era o 4º governador da capitania de Mato Grosso. Certinho? Quem cria a capitania de Mato Grosso, o primeiro governador, foi... Foi quem? Foi o... Lembra aí? Dom Antônio Rolim de Moura. Isso mesmo. Os portugueses sentiram a necessidade de levantar fortificações em pontos estratégicos da extensa terra brasílica. Vocês, ao longo das aulas, perceberam que o Brasil começa a despertar interesses do mercantilismo europeu, as embarcações começam a adentrar nos nossos rios para comercializar diretamente com o caboclo, e era necessário, então, começar a proibir. E aí o governo português começa, então, a criar essas fortificações. O Real Forte, ele é um sistema Vauban, que é de um francês, Sebastião de Vauban. O Forte Príncipe possui 970 metros de perímetros. A sua muralha mede 7 metros e 20 de altura. O portal, ele mede 10 metros. O forte tem 4 baluartes, cada baluarte com 14 canhoneiras. Um total de 56, né? A mão de obra contou com a participação indígena, dos negros e dos portugueses. Já a pedra necessária à obra foi encontrada no próprio local. Quando eles começaram a escavar, eles encontram um veio enorme, da rocha canga, que é a laterítica, né? Ou a rocha laterítica e a canga, que é a mesma pedra jacaré, ou cascalho. Uma outra parte acabou vindo da região de Albuquerque, um pouco mais acima. O forte, então, ele vai ser a maior fortificação construída pelos portugueses fora da Europa. Certinho? Aí... Quando falávamos sobre os trabalhadores da Estrada de Ferro André Mamoré,
Eu tenho a figura de pessoal Farquhar e a força de trabalho. Como que se deu a importação dessa mão de obra e como foi o recrutamento lá fora. E aí a gente acabou passando para vocês essas imagens dos trabalhadores, o aliciamento, o convencimento dessa mão de obra em outra região do Brasil, e, de preferência, o Nordeste. Mas teve um momento que o Brasil já não andava mais essa mão de obra. O único jeito, então, foi trazer de fora do Brasil. É por isso que vieram para mais de 50 nacionalidades para a nossa região. Todo o volume da mão de obra estava alocada na produção do látex. Porque os primeiros nordestinos que para cá vieram, olha aí, vieram para o trabalho nos Seringais. E não tinha como sair dos Seringais para trabalhar na ferrovia. O único jeito é trazer de outros países. O trabalhador nordestino estava preso ao endividamento dos Seringais. E eu expliquei isso aqui na aula, que quando o cara vinha para cá, vinha no oba-oba, aquela coisa, é? Mas peraí, ele vai ter que pagar a passagem dele, a vinda dele para cá, para morar no Seringal, para contrair uma espingarda, fumo, que é o tabaco, comer, tudo isso ele tinha que pagar. E nisso, ele fica o quê? Endividado. Como é que eu vou sair do Seringal para trabalhar na estrada de ferro Madrão Amoré? Eu tenho que, primeiramente, pagar o que eu devo. Isso é uma coisa impossível. Ficando assim, impossibilitado de escolher uma outra ocupação. Cara, é o seguinte, se você me pagar o que você me deve, tu vai. Como é que paga? Não tinha como, né? Aí, como eu falei, nós tínhamos para mais de 50 nacionalidades. Italianos, americanos, ingleses, gregos, hindus, espanhóis, portugueses, Barbados, Trinidad, Jamaica, Santa Lúcia, Martinica, São Vicente, Guianas e Granadas. Tá? Isso é alguma delas. Ó, você vê aqui a fisionomia desse trabalhador. Para Manuel Rodrigues Ferreira, o autor do livro A Ferrovia do Diabo, entre os anos de 1907 a 1912, a Estrada de Ferro conseguiu recrutar 21.783 trabalhadores. Isso de várias partes do mundo. Lembra que eu falei? As 50 unidades, nacionalidades? Pois é. Então, tivemos trabalhadores de gregos, hindus, espanhóis, portugueses, italianos, enfim, várias raças. Porto Velho, senhores, era visto como a Babel. Aqui se falava todas as línguas. A cidade que falava todas as línguas era Porto Velho. E assim que terminou a construção, boa parte deles, a grande maioria, foram embora. Não quiseram ficar aqui. Por quê? Porque não tinha nada que o atraísse. Estando dentro da selva, com tanto mosquito e morte, os caras, ó, vazaram. Olha lá, doenças e epidemias no Vale do Guaporé. E nessa aula, nós abordamos o terror da América, que era a malária, como era visto, as epidemias e a região do Guaporé. Ah, e aí eu trago os ciclos das doenças e as sucessões epidêmicas mantinham a população sob constante ameaça. Ameaças de fatalidade. Se você piscar os olhos, se você não corresponder aos cuidados, você morre. Na região de Pedras Negras, por exemplo,
lá no ano de 1751, já havia um médico por nome Jean Baptista Andrelieu, que atuava naquela região há aproximadamente 10 anos. Esse médico fazia pesquisas naquela área, então já tinha certo estudo avançado, já tinha uma convivência. Ele estava em loco, então ele sabia o que estava acontecendo ali, certinho? E como é que se dava a cura dessas doenças? Para a malária, o remédio era a quinina, que era extraído da árvore da quina. Essa árvore ela foi descoberta na capitania do governo de Caetano Pinto de Miranda, Montenegro, em 1798. Por exemplo, para curar a sífilis, utilizava o mercúrio. O maculo, ele era tratado com um preparado de erva de bicho, com limão, com pólvora, pimenta e cachaça. Fazia aquela gororoba e colocava no local que estava sendo afetado. Tá bom? A malária, quando foi falado aqui, ó, a malária, ela é vista como o terror das Américas, porque era a que mais matava. Eu tinha, por exemplo, a febre amarela, eu tinha a varíola, a pneumonia, eu tinha a cólera, mas a malária é a que mais mata. Por isso que Raposo Tavares chama a malária de o terror das Américas. Certinho? E as outras doenças também colaboram com isso. E o único jeito para poder tratar era a medicina da floresta, dos índios, dos negros, que já tinham prática de como curar determinadas doenças. E depois partimos para a resistência escrava no Vale do Guaporé. Aí temos aí os escravos da região do Guaporé, o quilombo do piolho e a comunidade quilombola. Sabe que os escravos do Guaporé, eles irão aparecer ali depois, antes mesmo da construção do Real Forte Príncipe da Beira e após a sua conclusão. Vão ser abandonados, porque no Guaporé não tinha mais nada o que fazer, e aí o único jeito era montar os quilombos, tá bom? A resistência escrava do Vale do Guaporé, como nós temos aqui, ó, a Teresa de Benguela, a rainha do quilombo do Piolho ou do Quariterê, na verdade, ela foi esposa do José Piolho. O quilombo do Quariterê ficou ativa até o seu total extermínio, que foi no ano de 1795. No Vale do Guaporé, durante o século XVIII, foram comuns as fugas de escravos e o seu ajuntamento em quilombo, que era a coisa mais comum. Se eu tenho ali o quilombo do Piolho, que é um dos maiores quilombos que teve aqui, a dona Teresa de Benguela, a esposa dele, acabou assumindo, e muitos desses negros que eram escravos, eles fugiam dos engenhos, se embrenhavam na mata e ali se juntavam com outros grupos e formavam os quilombos. Nós temos negros que vieram do Congo, de Angola, Moçambique, Guiné-Bissau, de Minas, são a região. Por que eu falo isso? Porque em uma pesquisa que eu estava fazendo no Forte Príncipe, eu encontro as cartas do século XVIII que mencionam a origem desses negros, inclusive o nome deles, nome e sobrenomes, a quem ele pertencia e o nome dos donos também. Então eu tenho o nome dos negros, de onde eles vieram e o nome dos donos dele. Acaba que o Vale do Guaporé era uma região totalmente inóspita,
longe com muita dificuldade. E aí, cai no esquecimento. Também relacionei durante essa aula sobre as comunidades que existem no Vale do Guaporé, como Pedras Negras, comunidade quilombolas, Forte Príncipe, Laranjeira, Vale do Guaporé, Rolim de Moura, Santo Antônio e de Jesus. Hoje, no total, nós temos de 8 a 9 quilombos que já foram oficializados. Temos comunidade bastante expressiva, de quantitativo de gente, e temos também algumas que estão se esvaziando, se acabando. Essa imagem que vocês estão vendo é a urna funerária, o modo de como eles eram enterrados dentro dessas urnas. Isso aí é lá em Santo Antônio do Guaporé, comunidade bem longe. E a última comunidade que foi encontrada foi essa daqui, ó, a de Jesus. E logo ela foi tombada com o patrimônio. O Forte Príncipe também, e as outras que são criadas. Então, se você perceber, Rondônia tem esse quantitativo de quilombos devido a estar fazendo fronteira com Mato Grosso, ou pelo fato de ter sido um dia Mato Grosso, desmembrado em 1943, quando foi criado o Território Federal do Guaporé, ou pelo fato do próprio Mato Grosso ser ali do lado de Goiás, com Minas e São Paulo. Geralmente esses negros, eles vinham da capital de São Paulo, das Minas Gerais, e aqui vieram para o trabalho nas Minas também, e depois Forte Príncipe, depois foram abandonados à própria sorte, ok? Bom, agora vocês vão ficar para poder responder a prova de recuperação. A avaliação já está pronta, vocês farão essa prova agora. Não precisa ter pressa, vai na tranquilidade. Aquele aluno que não conseguiu a média na prova bimestral, né? Agora você vai ter a chance de fazer a recuperação. E, por favor, leia com calma. Não precisa ter pressa, porque quem terminar primeiro vai ganhar um troféu. Não, não é assim que funciona, tá bom? Relaxe, faça uma prova com atenção e eu só desejo para vocês sucesso. Sorte a gente deseja para quem não estuda. Não é o caso de vocês, tá bom? Então, eu fico por aqui. Até a próxima.